favor, senhor. Bom? Pega o Tamo junto. Tudo bem? Oi, tudo bem? Tudo bem? Beleza? Oi. Tudo bem? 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 Bom, moleque? Bom, filho? Tranquilo? Bom mesmo? Tranquilo. Vem. Tranquilo? Doxita. Aqui, vai fazer cortar. Aqui, bota a coxa. Achando uma carne. Bom? Beleza? Tudo bem? Doxita daqui. Tamo aqui achando uma carne. Pode. Tamo aqui achando uma carne. O churrasco. Oh, she's like...